from the top. And I'm hating the slack, couple man slide around like the hate in the gaff. Please stop talking that trash, cause the vibes in the front all the way to the back. Algo legal aí, Daniel? Quatro, faz o desenho aí. Cara, que coisa mais feia, maluco. Meu Deus, tudo que tá aqui é feio. Até tu é feio, né? Fazer esse escape aqui todo de sucata vai ser complicado, cara. A moto toda já é de sucata? O que é um escape? Olha que louco, cara. Pega essa visão desse escape aí, ó. Escape da grossura do pneu. Iosamura. Top. Oh. A Krapovic. Muito maluco. Acho que agora só tá pelo suporte, fazer o suporte e definir o fechamento dele. Ele já pegou. Já pegou o estilo. Suporte tá aí, é só escolher agora, ó. Realmente, cara. Acho que um desse aí. Tem o eixo de balança aí, ó. Já era, esse aqui eu já olho pra ele ali, já tá feito já. Eu já tinha soldado já, demorou. Olha aí, cara. Firmezão, hein. O que vai fazer? Eu vou testar. O Daniel tinha colocado a chavezinha já. Isso aqui ficou muito louco, né? Cromadinho e tal. Nossa, cara. Vai incomodar, hein? Queima-rabo aí. Você virou um queima-rabo isso aí, cara. O cara tá andando, acha que tá bonitão aí na praça. Vai olhar, tem uma rodela aqui de bermuda queimada. Rabo aparecendo. Deu ruim, cara. Vamos ter que engenhar outra coisa. Não, não é que deu ruim. Eu não acabamos? Não acabamos? Eu acho que tá bem louco. Tá seguindo o estilo da moto, que era a proposta virar o caninho pra cima. Meu Deus do céu. Acabou-se o programa. Acabou-se o projeto, né?
Cara, esse escapamento ficou bem como a gente esperava mesmo, virado para cima, assim como no projeto de inspiração daquela Honda Dax CT70. Não é de inox, é de sucata, mas acho que já dá pro gasto, já ficou bem legal. Cara, olha que louco que essa sucatinha ficou. Olha aí a boquinha do escape. Ainda continua o mesmo torbalzinho, mas levou uma leve inclinação, cara. Eu curti pra caramba, louco, isso aí. Não, ficou. Manteve-se o mesmo estilo de escapamento, né? Porém, aqui livrou a parte da bunda de sapecar um pouquinho, né? Joga agora a parte do calor pra trás. Tava preocupado, né? Ah, vai que queima o toba, né, cara? É. Nariz daqui a pouco. Cara, ela é muito boazinha, muito, muito. Galera, muito insana essa motinha, cara. Muito, muito. Olha aí, estrada de chão agora. Ela é baixinha, extremamente baixinha. Aqui, ó. Muito louco. Vamos na primeirinha, vamos fazer aquela tocada. Bora. Com ela, essa mini é muito louca. Agora diz aí o que que nós fizemos com essa mini moto agora, rapaziada. Vamos jogar uma tinta nela, vamos fazer uns cromado, vamos tentar deixar ela mais topzera, cara. O que que a gente vai fazer?
Diz aí, eu acho que a gente conseguiu, por ser uma sucata, cara, conseguimos aí um estilo bem top. Achei muito top aquele projeto do Pinterest, deu para tirar as ideias top mesmo. Acho que se não fosse aquele projeto, a gente não ia conseguir chegar nesse nível. Junto com aquela imagem, aquela visualização e as nossas ideias, as nossas sucatas, a gente conseguiu isso aqui, ó. Muito top, cara, muito top mesmo. Acho que depois que deixar ela prontinha agora, vai ficar insano. Então comenta aí, precisamos da ideia de vocês, beleza? Deixa aquele like, se inscreve, ativa o sininho para não perder quando entra os videozinhos aí, beleza? Falou, valeu, tamo junto!